Eu venho de uma cidade que tem uma orquestra sinfônica. A frase dita pelo escritor Érico Veríssimo sintetiza os laços, o sentimento de pertencimento e a importância de uma orquestra para uma cidade, um estado e uma nação. E é sobre a orquestra que leva o nome desta cidade que vamos falar no programa de hoje. Orquestra Sinfônica de Porto Alegre. Últimos ajustes para mais uma apresentação musical. Desta vez, o palco escolhido pela OSPA é a Igreja São Pedro, no bairro Floresta, em Porto Alegre. Temos que preparar luzes, temos que cuidar principalmente para não poluir um pouco o ambiente da própria igreja. Preparamos o altar e aí depois de toda a preparação tem as checagens dos posicionamentos exatos de acordo com a instrumentação da semana, que nada mais é do que o organograma de quem toca o quê. Quantos violinos, quantos trompetes, quantos contrabaixos. Enquanto o público chega, os músicos afinam os instrumentos e repassam parte do repertório que vai ser executado. Como é que é esse momento antes do concerto? Ah, isso é só para aquecer, para desenferrujar a mão, assim, tu vem da rua com a mãozinha dura, então antes do concerto tu toca umas passagens quentes para ficar com a mãozinha bem liberada na hora de tocar. Tem que experimentar a palheta, né, que tem várias possibilidades, né, o boé tem isso, né, então quero ouvir, sentir a temperatura, sentir o clima, tocar antes dos colegas chegarem para ver como projeta o som e tudo isso, né? Nesta temporada, a OSPA vai realizar cerca de 50 concertos entre capital e interior. Mas até chegar o momento da apresentação, a orquestra passa por diversas etapas. O encontro entre instrumentistas e maestros faz parte do cotidiano. O número de ensaios necessários depende do repertório e pode variar de 4 a 6 dias. É nessa fase que o maestro apresenta aos músicos a sua concepção sobre as obras escolhidas para o concerto. Tanto os músicos como os diretores e os solistas se preparam muito tempo antes. Ou seja, para mim, preparar um programa necessitas semanas, pero digamos una preparación que es técnica, memorizar y también un poquito filosofar, ¿no? Que es el sentido de lo que estamos haciendo. Los instrumentistas cada uno prepara su parte individualmente también en casa para nos ensaios poder trabalhar questões não notas, né, mas sim como tocar cada nota. Tudo o que é trabalhado nos ensaios, o maestro lembra aos músicos através de gestos na hora do concerto. É um ritual. O suíço Nicolas Haus, atual diretor artístico da Orquestra Sinfônica de Rosário, na Argentina, e da Orquestra da Universidade de Santiago, de Chile, vem regularmente a Porto Alegre para guiar a OSPA como maestro convidado desde a década de 1990. Ele explica a gestualidade do maestro e compara seu trabalho ao de um técnico de futebol. O diretor é um pouquinho como, isso todo brasileiro vai entender, como diretor técnico de quadro de futebol. E aqui na orquestra é um pouquinho parecido. Uno conta com um equipo, eu não toco, mas guio. Com a gestica, eu marco primeiro a velocidade. Uma música rápida, uma música lenta. Después yo marco cómo va a ser el ataque de una nota. Si una nota es bam, yo marco pam. Si una nota es suave, yo marco buah. Para que a orquestra soe perfeita, a disposição dos instrumentos segue uma sequência padronizada com os músicos posicionados em semicírculo. Olhando da perspectiva do maestro, né? À esquerda do maestro estão os primeiros violinos, bem à esquerda.
logo ao lado os segundos violinos, que é o mesmo instrumento, só a voz é diferente. Mas em seguida as violas, que é um violino que é um pouquinho maior, e bem à direita do maestro estão os violoncelos. E para completar o naipe de cordas, ficam os contrabaixos. Bem no meio da orquestra estão as madeiras, que é flautas, oboés, clarinetes, fagotes. Um pouquinho mais para trás ficam os trompetes, trompas, trombones. E em seguida a percussão, né, que hoje nós temos, por exemplo, o tímpano, mas a percussão é muito vasta, né? Daria para elencar mais de 100 instrumentos de percussão. Muitas das apresentações contam com o Coro Sinfônico, fundado há mais de 30 anos. O grupo reúne cantores voluntários que dedicam parte de seu tempo para interpretar grandes obras da literatura sinfônico-coral. São 60 anos de excelência que conquistaram um público fiel e diversificado. São pessoas de todas as idades que gostam e se emocionam com a música sinfônica, com conhecimento especializado ou não, e que se arriscam e se entregam a novas sensações. Eu sempre acompanhei a OSPA, eu gosto muito de música clássica, é muito bom ver um regente novo. A programação da OSPA, assim, sempre tem algo que bate, assim, que pega de jeito, né? Eu achei que é uma oportunidade para enriquecer a nossa mente, o nosso espírito. Foi lindo, valeu muito a pena, a gente faria de novo. A gente experimentar uma coisa fora da nossa rotina, foi muito emocionante, no começo a gente chorou. É, a gente chorou, a gente se olhava e a gente só chorava. Gabriela, como é que nasce a tua história com a OSPA? Ah, mais ou menos com 7, 8 anos de ir com os meus pais domingo de manhã ver o Eleazar reger a OSPA. Assim. E eu ficava pensando, ah, um dia eu quero tocar com esse pessoal e tal. Estudei teoria lá na OSPA, depois fui fazer faculdade. Então, sempre a OSPA esteve presente. Aí eu estava no exterior, estava morando fora. Aí os meus pais adoram a OSPA, me inscreveram para o concurso. Aí eu voltei para fazer o concurso e acabei ficando. Assim. E aí já são 5 anos de OSPA. Segundo a orquestra sinfônica mais antiga do Brasil, a OSPA começa sua história em 1950. Entre seus idealizadores está o maestro Pablo Conlós, regente húngaro que dirigiu a orquestra até 1978. Ele era judeu-húngaro, estava residindo, fugindo da Europa nazista, estava residindo em Montevidéu. Ele chega aqui e encontra um ambiente muito favorável à música. E a colônia alemã, colônia israelita, juntas, e isso é muito bonito, porque nós saímos da Segunda Guerra, né, onde houve toda aquela problemática, pois alemães e judeus aqui se uniram para fundar uma orquestra. A minha relação com a OSPA é muito antiga. Começou quando eu era estudante no Colégio Rosário. Eu ficava impressionado como um maestro, com gestos, conseguia transformar a música numa coisa objetiva. Mas nunca imaginei que um dia eu seria presidente daquela orquestra. A paixão pela música sinfônica se transformou em devoção. O cardiologista Ivo Nesrala e o professor Luiz Oswaldo Leite dedicaram décadas de suas vidas a trabalhar pela orquestra. Eu sou natural de Uruguai, de Montevideo. No ano 70, o maestro Pablo Conlós, fundador da orquestra, foi a reger a orquestra de lá de Montevideo. Aí fui convidada para vir para aqui. Acho que todo músico, quando sobe no palco, sente aquela responsabilidade e aquele nervosismo. Formada por 80 músicos, a OSPA se prepara para o futuro. E um sonho acalentado por mais de 6 décadas parece estar bem próximo. O desejo de ter uma sede definitiva está se concretizando. Nesse espaço, no Parque da Harmonia, a orquestra começa a executar sua grande obra. Em 2014, será apresentada ao público a Sala Sinfônica da OSPA.
A sala terá quase 13 mil metros quadrados de área construída e capacidade para 1.500 espectadores, além de local de ensaio, museu, escola de música e estacionamento. As obras, enfim, estão saindo. As obras já são visíveis, né? Neste segundo semestre, estaremos trabalhando na terceira fase, que vem a ser a construção civil das obras em si, do prédio, paredes, estrutura, tudo isso, né? E depois, logo em seguida, vamos estar então lançando o quarto e último edital, que corresponde à sala sinfônica em si, o lugar dos espetáculos. Nosso teatro está indo de vento em popa. Tudo que foi feito agora foi com a iniciativa privada, através da Lei Rouanet. Daqui para frente, nós recebemos uma verba de 20 milhões de reais que a Secretaria da Cultura conseguiu junto à bancada gaúcha. Eu uso o exemplo de São Paulo. A USESP só se tornou uma grande orquestra quando teve a Sala São Paulo. A mesma coisa para a OSPA. No momento que nós tivemos a Sala Sinfônica da OSPA, ela vai desabrochar. Ela já é muito boa, mas vai ser muito melhor com o Teatro da OSPA. Duas entidades, uma mais antiga, a Associação dos Funcionários da OSPA, com 30 anos de existência, e outra mais nova, a recém-criada Associação dos Amigos, tem um papel decisivo na construção do futuro da orquestra. Surge da nossa necessidade pessoal, né? Nós somos amantes de música sinfônica, somos amantes da OSPA, e sentimos a necessidade de participar, de nos sentir parte, de pertencer realmente à ação que estava acontecendo em prol da orquestra, com construção de sala sinfônica, com novo plano de carreira para os músicos, com tudo isso. Como nós tivemos o plano de cargos e salários aprovado em dezembro, nós queremos agora preencher esse quadro, preencher com um concurso, tanto da orquestra quanto do administrativo. E também conseguir com que a orquestra esteja presente, esteja viva, né, em uma atividade constante nesse ano e no ano que vem para o teatro, que é o nosso segundo objetivo. Quem é de uma associação de amigos da orquestra, primeiro, tem muita informação, sabe o que está acontecendo e pode se inserir de uma maneira positiva. O segundo fato é que a máquina pública, a orquestra é pública, né? Então sempre é uma coisa mais engessada. E uma associação de amigos tem mais mobilidade. Ela pode criar um grupo de voluntários, como há em tantas orquestras na Europa. A própria USESP de São Paulo tem. Pode, sei lá, adquirir um sino. O maior problema tem sido a falta de um local fixo para os ensaios da orquestra. Em 2008, a OSPA deixou de utilizar o teatro que alugava desde 1984 na Avenida Independência. Depois disso, o espaço de ensaio passou a ser o Salão Alberto Pasqualini do Palácio Piratini até 2010. Em seguida, passou a ocupar um dos armazéns locais do Porto, abandonado recentemente por conta das obras de revitalização do local. Isso deixa a orquestra apreensiva sem saber, poxa, se nós não temos uma sala de ensaio, será que vamos ter o teatro? Mas a Secretaria de Cultura, o secretário de Cultura tem enfatizado isso e a gente está acreditando, está confiando nele que vai sair isso. Uma orquestra necessita a sua casa. Você vai ver no próximo bloco a dedicação de jovens músicos que sonham em tocar numa orquestra sinfônica. O violinista que coleciona e conserta instrumentos raros. A reabertura da Escola de Música da OSPA e uma orquestra jovem que trabalha pela profissionalização de seus integrantes. Anualmente, a Orquestra Sinfônica de Porto Alegre se apresenta para um público estimado em 100 mil pessoas, em teatros, igrejas ou ao ar livre, tanto na capital quanto no interior do estado. Em 2013, a temporada de concertos apresenta um repertório de clássicos, de música contemporânea do século XX e novos compositores do século XXI. O desafio, acho, é mostrar para o público que o trabalho feito no século XXI, nos dias de hoje, os compositores vivos, também é bom. É uma linguagem diferente, antigamente é uma linguagem diferente, mas ele precisa conhecer disso. E nós temos que mostrar isso para o público.
OSPA é uma orquestra que ela se identifica muito com a comunidade, e a comunidade se identifica muito com a OSPA. Quando a gente comenta que é músico, ah, eu toco na OSPA, e até muitas vezes só comenta que é músico, a própria pessoa já, que não entende, digamos, de música, ela já comenta que, ah, tu toca na OSPA, né? Ou conhece a OSPA, a gente fala que toca na OSPA, e aí, né, começa, cria uma conversa. Que a gente percebe que a população no geral, né, tem uma grande identificação com a OSPA. O modelo que vem da OSPA se multiplica em diversos pontos da cidade. Na Lomba do Pinheiro, um projeto que completa 6 anos tem como objetivo a formação de jovens instrumentistas. É a Orquestra Jovem do IPDAI, o Instituto Popular de Arte e Educação. A proposta é formar cidadãos através da arte e da cultura. E os frutos começam a ser colhidos. Os jovens músicos Luciano, Rafael, Dani e Priscila acabam de ser aprovados no vestibular de música da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Os colegas da Orquestra Jovem do IPDAI agora são também colegas acadêmicos da universidade e frequentam as aulas de flauta transversa juntos. É um grande sonho, né? Desde quando eu iniciei meus estudos, né, com 12 anos, eles lá no IPDAI me prepararam para que eu realmente chegasse aqui na URGS. Foi bem puxado, assim, mas a gente gosta, né? Quando a gente faz o que a gente gosta, a gente... Estamos sempre de férias, sempre tocando instrumento, acaba não sendo muito puxado. O professor da URGS, Leonardo Winter, é mais que um mestre, é a inspiração. É músico da OSPA. Tiveram uma formação bastante sólida, já chegaram com uma formação bastante boa na universidade, né? E acredito que aqui eles vão poder ter mais oportunidades de desenvolver, né, o conhecimento. Um sonho que começou a ser construído no bairro Lomba do Pinheiro. Em casa, Rafael é o orgulho da família, da mãe, da avó e um exemplo para a pequena sobrinha. Ele tinha acho que uns 3, 4 anos, a gente foi no mercado, ele viu um violãozinho, aqueles de brinquedinho, né? Fim de semana eu comprei o violãozinho. Aí quando ele entrou na escola, na terceira série ele tinha uma professora, a professora Solange, que ela começou dando aula de música, flauta doce. Aí dali, então, não teve mais jeito. E que era para eles ter música, não adianta. É dele isso aí, né? A rotina é puxada, mas embalada por sons. As aulas na universidade e os ensaios da Orquestra Jovem. Rafael, como é que tem sido a tua rotina diariamente? Olha, desde o início a minha rotina tem sido essa, né? Saio de casa, indo para o IPDAI, onde tem ensaio da orquestra. Saio daqui, caminho, né, uns 20 minutos até chegar ao IPDAI. E também daqui eu saio para ir para a faculdade, fazer meus compromissos diários. Sempre morou na Lomba do Pinheiro? Desde que nasci. É uma paixão? É uma paixão, sem dúvida. É um sonho que eu estou realizando hoje. Desde a sua fundação, a orquestra IPDAI já atendeu a um público de cerca de 80 mil pessoas. E o projeto para os próximos anos é a profissionalização do grupo. A Orquestra Jovem IPDAI completa esse ano 6 anos, né? E nós temos a pretensão e a ambição e o desejo, né, de formar uma orquestra com o maior número de integrantes, certo? E de poder, quem sabe, no futuro, tornar-se um grupo tão bonito e tão grande quanto a OSPA. Visto que foi a OSPA, há muitos anos atrás, que nos inspirou a dar propulsão a esse trabalho. Quem também tem projetos e sonhos é Paulo Paranhos. Violinista da OSPA, colecionador de instrumentos e luthier, ele transformou sua paixão pela música em ofício. Trabalha em casa com a luteria, a arte de consertar e fabricar instrumentos de corda com caixa de ressonância. Isto vem até da genética. Porque o meu avô, meu tio-avô, meus tios eram grandes músicos italianos. E depois, eu sabendo da história dos instrumentos de cordas que foram introduzidos no Ocidente pelos árabes,
e que eu fiquei sabendo que eu era bisneto de árabes, aí eu comecei a pensar, poxa vida, mas eu herdei música e luteria. Entende? É muita coisa. E é exatamente o que eu faço. Eu imagino que seja muito difícil uma pessoa encaixar tão perfeito assim. Eu toco na orquestra, satisfaço o meu veio musical, tal, etc. E venho pro ateliê e satisfaço o meu sangue de luthier, quer dizer, é um negócio raro, né? Na orquestra desde 1971, Paulo guarda uma coleção que reúne violinos históricos e raros. Fato gerador disso aí foi um concerto da OSPA no colégio que eu estudava de noite. Eu assisti com intenção de esculhambar e de bagunçar, porque eu não queria assistir, né? E acabei saindo de lá enlouquecido. Naquela noite, eu sonhei com violinos antigos. Então isso revela que eu tinha o gen guardadinho, mas eu precisava de uma, sabe, de um toque. E a OSPA deu esse toque. Assisti aos concertos quando era pequeno, assisti concertos na Praça da Matriz ali que fizeram. Eu era piazinho, assim, né? E assisti os concertos da OSPA. Minha relação com a música é algo simplesmente fundamental para mim, assim. A música é uma das artes que a gente consegue externalizar tudo que é natureza pura, assim, da gente. Então, música para mim é a minha catarse. Em 2013, a OSPA reabriu o Conservatório Pablo Congos, com aulas gratuitas de instrumentos de orquestra e iniciação musical. E o desejo de ser um músico profissional começa a ficar mais próximo de outros jovens músicos. O projeto atraiu jovens e crianças como a violinista Júlia, de 10 anos. Um dia minha mãe me levou numa orquestra, não parei de reger a orquestra, daí ela tentou me segurar, mas eu não parava, daí um dia eu pedi violino para poder tocar. Entre os professores da Escola de Música, há instrumentistas da OSPA e muitos estudaram no conservatório. O foco da escola é a formação de músicos para a prática de orquestra. Né? Nas cordas a gente tem aula de violino, viola, violoncelo, contrabaixo. Temos flauta transversal, oboé, fagote, clarinete, trompa, tuba, trombone e trompete. E toda a parte da percussão sinfônica, né? Os tímpanos, as marimbas, né? Todo o complexo sinfônico da percussão. Então agora é retomar toda a história, toda a tradição que essa escola tem, né? Uma grande responsabilidade para os professores, né? É um grande desafio e também um grande estímulo. Já está se lançando uma semente e esperamos colher aquilo que está se plantando. A OSPA, eu digo, é uma grife do Rio Grande do Sul.